Cuidado. Oui. Ah, a linha elétrica é complicada. E esta bicicleta tem rodas mais finas. Tem que ter mais cuidado. Bem, olá pessoal, tenho algumas novidades em relação ao vídeo que eu fiz há uns tempos sobre, o título era Cyclist on National TV. O que aconteceu foi, para aqueles que não sabem, partes do meu clipe foram utilizadas numa reportagem sem o meu consentimento, como tal é proibido. O que eu fiz foi, durante o Natal, falei com o meu tio é juiz, e falei também, com um amigo advogado. Eles analisaram o caso e chegaram à conclusão de que, de facto, é possível processar a RTP. No entanto, os portugueses sabem que o sistema judicial português é muito lento. No entanto, eu estive a pensar e, sinceramente, eu só me sinto um bocadinho triste, não estou zangado com a RTP por terem feito isso. Não era preciso dinheiro, não era preciso nada disso. Eu por acaso tentei contactar a sede da RTP, eles disseram que me ligavam, mas já passou mais de um mês e nada. Portanto, isto coincide com o quê? Com o facto de o meu avô ter ido parar ao hospital. Ele tem 87 anos, nunca esteve doente na vida, nunca foi internado. E neste momento está na cama. Ele é a pessoa mais positiva da minha família. E uma coisa que eu reparo, tendo em conta que sou novo, é o quão importante, quão precioso é o nosso tempo e a nossa energia. É, de facto. Eu que sou jovem penso que vou viver para sempre, não tenho essa noção. Mas agora que estou às portas de perder o meu avô, eu apercebo-me disso. De nada serve. Eu não me sinto lesado pelo que a RTP fez. O que interessa na vida é fazermos aquilo que gostamos e investir com as pessoas que interessam. Como tal, não me vou envolver com RTP, nada disso. É isso. Vou desistir do caso, vou seguir em frente e fazer o que gosto, como por exemplo, andar bicicleta junto ao estuário do Rio Tejo, neste final de domingo bestial. Isto sim é que interessa. São estes pequenos momentos. Acho que estamos muito focados no que não interessa. A nossa sociedade perde muito tempo com coisas irrelevantes. Portanto, é isso. Tenham um excelente dia, semana, onde quer que esteja. E fiquem bem.